Pronto, aperta aqui. Ah, tá bom, aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Merda. Pode não, pô, só lá mesmo. Vai mais, puxa mais. Aí, aqui, ó. Aí. Mais baixo. Aqui, ó. Aqui, lá. Sim. Lâmpada. Ó. Pronto. Combinado? Fechado. Pronto. Vamos ali mais adiante. Eu sou explorador de caverna, eu não tenho medo. Entendeu? Desde quando tem segurança, olha pra isso aí, gente, olha. É como se tivesse óleo queimado aí nas coisas aí, ó. Então nós vamos mais ali um pouco. Vamos ver mais aqui. Até agora, o que a gente sentiu foi como se tivesse passado água entre a gente. Até que deu um toque nele aqui, passou beirando eu, mas a gente não viu nada. Mas a sensação aqui é que a gente tá sendo vigiado o tempo todo, né, Leó? Uhum. Então eu vou descer aqui um Mostra pouco. Theo. Ah, Mostra aqui, ó. quê? Olha, gente, tem esse negócio aqui que ninguém sabe nem o que diabo é isso aqui, ó. É impressionante isso aqui. Cara, pega aquele, ó. Aí agora ali ela vai ter ficha. Será? Só se descer outra pra Não, baixo. ela não tem agora aí. Só se descer outra pra baixo. Ai. Tu tá se clareando aí, não tá? Tá. Olha, gente, vamos lá na frente, tá vendo? Dá pra vocês verem aqui que é algo do outro mundo. Aqui é como se a gente estivesse se sentindo em outro mundo. É como se a gente estivesse se sentindo fora do normal. Ó, as galerias aí, ó. Eu acho que a gente já vai muito longe aqui. Ó, gente. Pra baixo aqui, ó. Ó as galerias lá. É coisa que só quem tá aqui dentro é que sabe, que vê. Como é coisa impressionante mesmo. Olha pra trás de onde a gente vem aí, tá vendo? E essa aqui nós estamos só em uma galeria. E nós já passamos aí em várias galerias, não foi, ali, ó? Uhum. Várias. Ninguém sabe nem a dimensão das galerias que a gente já passou aqui. Tem um buraco aqui muito fundo. Eu tô vendo aqui, rapaz, olha a fundura desse trem aqui pra baixo. Mas é impressionante. Ó, gente, ó. Ó a formação das pedras aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó lá na frente lá, ó. Deixa eu ver se pega. Rapaz. É impressionante aqui, viu, Leo? É bonito demais. Hã? Bonito demais. É impressionante. Aqui não tem risco de desabamento nenhum, aqui, ó. É tipo arenito, não sei o que é isso aqui, rapaz. Uma pedra branca, calcário. É impressionante esse negócio aqui, viu? E ó. Fala. Bota o celular no bolso. Pode botar com a câmera acesa, amigo. Por quê? Porque eu vou descer aqui embaixo aqui. Não, tu vai descer, pô. Não, pra tu segurar isso aqui, pô. Pode botar com a câmera pra tu segurar isso aqui filmando. Pode botar esse celular no bolso com a câmera acesa, amigo. Aí. Vai, pode ir. Vixe Maria. Sangue de Jesus, diz ele, ó. Tem poder. Tu tem coragem de descer aqui, Leão, mas eu? Eu vou descer aí, mas não. Eu vou já... Bora, a gravação já tá grande demais e eu já tô aqui sem ar. Tá escutando, galera? O negócio aqui não é fácil, não. O negócio não é fácil, não. Pô. Pegou errado o celular. Mas pegou entre o A câmera tem que estar. Pegou entre o rastro. Desculpa aí, gente. Tá virando aqui o vídeo aqui. Mas é porque a gente tá aqui numa posição aqui complicada, viu? Mas eu vou dar sequência aqui no vídeo. Tu vai vir? Não. Já tô. Vamos, caça. Eu vou seguir aqui mais um pouco aqui. O colega aqui não quer mais andar. O colega disse que não vai arriscar mais vir pra cá não, mas eu vou mais um pouco aqui, galera. Olha lá, gente, ó. É impressionante, gente. Esse negócio aqui, ó. É impressionante mesmo, ó. Ó. Ó o teto lá. Tem outra galeria.
Glória em Deus que deu tudo certo aqui. Ó, outra galeria ali pra riba. E ela continua pra lá, tá vendo, gente? Ela continua pra lá. Eu tô aqui sozinho aqui agora. Ai, Jesus. Aqui é complicado. Desculpa aí, gente. A filmagem aqui tá complicada, porque eu tenho que iluminar ao mesmo tempo e... Ó. Ela continua pra lá, tá vendo? Ela continua pra lá. Ele, ó. No dia que nós fomos aqui, nós ainda foi muito dentro pra cá, viu? Foi, né? Foi. Eu tô quase sem aqui. Tá vendo, gente? É complicado aqui, não tem ar. Eu vou descer aqui e vou voltar. Hã? Mostra esse buraco aí. Já desce, não sei se é fundo. Olha o buraco aqui, gente. Bora. Então vai filmando de volta. Pera aí, vai mais pra lá que eu tô sem ar aqui, pô. Ah, tá não? Aí, galera. A nossa labuta do dia a dia. Saímos de casa pra fazer esse vídeo. Aí, ó. Importante essa. Engraçado essa material aqui que desce. Vamos agora. Ó o material, pode passar. Ó o material que desce aqui, ó. Ó. Tá vendo? E aqui pra baixo tem outro, ó lá, ó. Aqui tá abaixo dos meus pés. Agora nós estamos acabando de sair pra fora. Porque o negócio aqui já tá sem ar. Ó o outro buraco aqui que desce, ó. Ó. Estamos acabando de subir agora. Vamos tomar um ar, nem que mais logo nós desce de novo. Tá aqui o coiteiro aqui, ó. Já até a máscara ele tirou porque não aguenta mais o ar. E ele ainda quer ficar aqui dentro. Então, nós não estamos só aqui dentro, só tá nós dois. E tem uns parceiros lá embaixo que ficam preocupados. Embaixo não, lá em cima, quer dizer. Desculpa a palavra. E vamos puxar. Estamos quase 100 metros e cacetada de lado dos meninos então. Sem beber água, sem nada. Olha lá de onde nós veio, ó. Eu quase falto ar ali, ó. Aqui se entrar pra dentro e cada vez aperta mais um negócio. Vamos. Pera aí. A outra boca aqui, galera, ó. Galera pra lá, cadê? Outra boca aí, ó. Toma, desliga, depois não. Bora subir, porque o negócio tá ficando feio. Desculpa aí, gente. Foi que parece que o oxigênio ali acabou. E eu... quase falta o ar ali. Ah, Maria. E parece que lá na frente, eu não sei se tu viu, Léo, mas tu escutou assim como que tinha um trem mexendo lá na frente? Uhum. Tu escutou? Uhum. Eu escutei como se tinha um trem mexendo lá na frente. E eu fiquei assombrado. Aí, onde tá? O quê? Eu fiquei assombrado e fiquei com medo. Mas o ar aliviou. Mas é algo impressionante, viu? Tu tá com a câmera aí, não tá ali, ó? Tá aqui. É algo impressionante. Eu ia mais longe. Mas infelizmente não dá pra ir não, porque ninguém sabe o que pode acontecer, viu? Mas é coisa impressionante. Então vamos saindo aqui devagarzinho. Eu vou mostrar aqui direitinho pra vocês. Ó, as cavernas aqui. Nós vamos descendo pra cá. Pera aí, porra. Tu tá querendo me deixar aqui só, é? Tô esperando aqui, você.
Rapaz, eu passei mal ali, olha, ó. Tu conheceu? Só que é ruim chegar lá na boca lá, tem que sentar o olho, senão não vai subir na corda. Hein? Oi. Tu conheceu que eu passei mal? Não, porque eu já tava dizendo que já tava ruim já do fôlego, que eu falta de ar. Ei, eu saí de lá afobado, ó. Eu nem esperei por tu, olha. Eu tava caçando o fôlego sem achar, ó, bicho. Aqui o cara passa 30 dias aqui dentro e não descobre o fundo dessa bicha não, viu, pessoal? O que é que tu acha aqui, Léo? Tu acha que tem como você explorar essa caverna toda? Entendeu? Hã? Tem não. E tem sim. Ó a fundura disso aqui, ele, ó, olha aqui. Já vi aí. Isso aqui dá quantos metros mais ou menos? Tu que é bom pra calcular metro. Aqui pra 9 metros. Não, 9 metros, não dá? Dá. De 8 a 9 metros. Olha, gente, pra lá. Aí, ó, outra bicha lá. Ó o quartinho ali, a boca de um quartinho ali, ó, que entra ali também, ó. É, ó. Aonde, ó? Aqui nessa esquerda minha aqui, ali, Tô ó. mesmo, tô vendo aqui, olha lá, ó. É, vê a boca de um quarto, viu? Pô, velho. Bora que eu tô com sede. Calma lá, porra. Eu vou morrer aqui dentro? Bora que eu tô ruim, tô dizendo que eu tô Eu não ruim. posso me esforçar aqui agora, não. Vamos forçar pelo menos tá mal, e aqui dentro é pior. Ainda tem quase 70 metros pra nós chegar lá na boca do buraco. Onde nós desceu. Bora devagarzinho. Ai. Porra, velho, esse negócio pra descer é foda. Pera aí, viu? Pera aí. Esse pé da reta do solto, porra. Camarada, onde vai? Olha lá, galera, se nós não tiver perdido aqui dentro, viu? E ninguém sabe. Mas nós trapassa. Nós trapassa. Aí vai passar por riba de um buraco lá, tá vendo? Ai. Aqui tem uns besouros velho aqui, gente, que não é coisa desse mundo não, viu? É algo impressionante. Vocês estão vendo aqui que aqui não tem nenhum tipo de Aí, ó. montagem. Aqui é coisa mesmo que acontece, é real. Aí, galera, ó, pé da solta, ó. Ó. Quem tiver duvidando, vem Ó, aqui, soltinho aqui, ó. que a gente traz aqui pra ver, viu? Aqui quando nós estávamos mais ali na frente, nós sentimos uma sensação como se tivesse passado algo entre eu e ele e dado um toque em nós. E a gente sente como se estivesse sendo vigiado a vida toda. E lá mais na frente, lá, eu vi um barulho lá pra dentro da caverna, cara. E eu passei mal. Faltou o ar mesmo. Eu tive que sair mesmo agoniado. Acho que vocês viram aí no vídeo. E eu tô tentando me recuperar o fôlego aqui porque eu não sei o que foi que houve não. Mas eu fiquei agoniado, viu? Vamos descer. Ai. Nossa senhora.